E aí, galera do Blog Nejo, mais uma vez, Marcão Blog Nejo aqui com vocês. Hoje eu tô aqui para dar continuidade a um vídeo que eu postei recentemente sobre a questão da bebedeira nas lives sertanejas. Esse assunto ainda continua em pauta, causando muita polêmica nas redes sociais. Só porque eu falei que o Conar, por exemplo, tá atuando contra isso, o pessoal tá achando que eu estou contra as lives e não é bem assim. Esse vídeo de hoje é um esclarecimento, não só da minha parte, mas de tudo o que tá rolando nos bastidores para regulamentar a questão das lives. Por que que precisa de regulamentação? Porque é tudo uma coisa muito nova. Foi uma alternativa que os artistas, inicialmente através do Gustavo Lima e da primeira live dele, né, acharam para tentar sobreviver nesse tempo de pandemia e de quarentena, onde os shows simplesmente não podem ser realizados. As lives foram a forma que os artistas acharam de capitalizar, de gerar receita. E depois do exemplo positivo que o Gustavo Lima trouxe na primeira live com relação à geração de receitas, os artistas entraram numa verdadeira corrida para fazer as suas lives e, consequentemente, poderem capitalizar também, gerando patrocínio e, consequentemente, podendo arcar com o salário dos funcionários, continuar gerando receita, talvez não no mesmo volume de antes da quarentena, né, de alguns tempos atrás aí no mercado de shows, mas pelo menos para sobreviver nesse período. O problema é que as lives aí, por serem novas demais, foram feitas no primeiro momento de forma totalmente despretensiosa, sem nenhum tipo de regulamentação. E desde então, diversos órgãos passaram a se movimentar para tentar, pelo menos, ganhar o deles, que seria, no caso, impostos de um lado, tarifas de outro lado e outras coisas que eu vou falar aqui no decorrer dessa live. Então, gente, tira da cabeça essa ideia de que existe uma conspiração. Não existe uma conspiração. Gustavo Lima está sendo perseguido? Não, ele não está sendo perseguido. Ele foi apenas o primeiro de uma série de casos que vão aparecer nos próximos dias. Isso vocês podem ter certeza que vai acontecer. O Conar não vai ficar parado apenas no Gustavo Lima. O Conar também vai notificar os outros artistas, com certeza. Não só pela questão da bebida, mas por uma série de outras coisas que estão acontecendo. E não é só o Conar, minha gente. Quando eu falo de órgãos que estão se movimentando, órgãos, empresas e tudo mais, estou falando aqui de Conar, YouTube, ECAD, UBEM e diversas outras associações, organizações, empresas que estão se sentindo prejudicadas nesse momento ou que representam classes que estão se sentindo prejudicadas. O ECAD e o UBEM, por exemplo, representam os compositores. E os compositores, sem sombra de dúvida, são uma das classes mais prejudicadas pelo período de pandemia. Afinal, acabaram os shows, as lives estão gerando milhões em visualizações e os compositores estão lucrando apenas o que o YouTube já pagava normalmente. Tem muita coisa por trás disso que vocês não estão querendo enxergar, talvez por cegueira de fã. Mas eu tô aqui para tentar esclarecer de forma neutra sobre tudo que está acontecendo. E presta bem atenção nesse vídeo antes de comentar. E não se esqueça de se inscrever no canal para receber as próximas atualizações. A gente vai estar sempre vindo aqui para falar de música sertaneja da forma mais neutra e mais séria possível, sempre com dignidade. Dá aquele like no vídeo, se você não gostou, dislike então. Mas aí vai lá nos comentários e comenta o motivo pelo qual você não gostou. Mas tira da cabeça que eu tô agindo contra o sertanejo, pelo contrário, eu tô querendo que as lives continuem, pelo menos enquanto a pandemia continuar, enquanto o isolamento social continuar e enquanto os artistas não puderem realizar seus shows. Porque é a única forma que a gente tem de assistir aos nossos artistas, de ouvir as nossas músicas cantadas ao vivo. Eu quero que as lives continuem, assim como você. Então não adianta você jogar a culpa pra cima de mim por algo que o Conar e outros órgãos estão fazendo. Vou tentar falar de órgão por órgão, empresa por empresa, associação por associação, todas as que estão se movimentando para tentar ajudar a regulamentar a questão das lives. Primeiro vou falar do Conar. Gente, antes de mais nada, o Conar não é um órgão do governo. O Conar é um órgão de regulamentação criado pelas próprias empresas, pelos próprios órgãos de propaganda, para definir regras com relação às propagandas que são exibidas. Esse argumento de que assiste quem quer, de que influencia-se quem quer, infelizmente, não vale de nada. Não é assim que funciona em nenhum tipo de publicidade. Toda vez que você vai veicular algum tipo de propaganda, você tem sim que seguir certas regras. Quando você fala de propagandas de bebidas alcoólicas, então, as regras são muito piores. Essas regras estão lá no site do Conar para quem quiser acessar. Aqui embaixo, ó, tá escrito o site, é só acessar. Tem lá, inclusive, outras notificações que foram mandadas, outros processos que o Conar já entrou, com outros artistas, de outros gêneros, com redes de televisão. Então, gente, para com essa mania de perseguição. É claro que eles foram primeiro no Gustavo Lima porque foi o primeiro que recebeu denúncias. Até porque ele foi o primeiro a fazer uma live desse tipo. O fato de irem primeiro no Gustavo Lima não significa que eles não vão nos outros. Não significa que estão indo no Gustavo Lima porque o Conar é da Globo e a Globo é anti-Bolsonaro e o Gustavo Lima é Bolsonaro. Isso não existe. O Conar representa as empresas,
as anunciantes e os órgãos de publicidade. Todas elas aceitaram seguir essas regras. Inclusive, não é nem o Gustavo Lima em si, o grande aí responsabilizado pelo Conar nesse primeiro momento, e sim a Ambev, que é a principal anunciante. A Ambev, enquanto anunciante das lives, aconselhou o Gustavo Lima, no caso também, segundo informações, justamente a evitar esse tipo de embate. As duas lives do Gustavo Lima saíram do ar por causa disso, um dos motivos. Daqui a pouco eu vou explicar o outro motivo. Os anunciantes acharam melhor tirar do ar justamente por conta de todos os problemas que vão acontecer, porque o Conar vai vir pra cima, o Conar vai aplicar multas. E isso não é só no Gustavo Lima, não é só na Ambev, é nos outros artistas também e nos outros produtos e artistas anunciantes, anunciadores, que eventualmente estão infringindo as regras do órgão. Então não adianta falar quem quer Conar, foda-se o Conar, não é assim que o mundo funciona. As empresas que anunciam na propaganda aceitaram seguir essas regras. Então, infelizmente, tem que obedecer. A questão da bebida alcoólica não é apenas o fato do artista beber. O artista pode sim beber durante a live na casa dele. O problema é que para anunciar uma bebida alcoólica, você tem que seguir uma série de regras. Toda vez que você vê uma propaganda de bebida alcoólica na televisão, você vê, por exemplo, avisos, beba com moderação, entre vários outros avisos. Até a forma com que os modelos utilizados nas propagandas, os atores e atrizes consomem a cerveja, é regulamentado, para vocês terem uma ideia. Então, quando o artista na casa dele comete excesso, ele tá infringindo sim as regras do Conar. Você querendo ou não aceitar isso. Não se trata de perseguição. Ah, mas é porque só com Gustavo Lima. Não vai ser só com Gustavo Lima. O Conar já está se movimentando também para notificar os outros artistas que ainda não receberam. Então isso vai acontecer com os outros artistas também. Só que o problema do Conar nem é o principal problema ainda, até porque o Conar não entrou com processo. O que está acontecendo ainda é uma investigação. O Conar recebeu denúncias aí de consumidores que se sentiram prejudicados com as propagandas que estavam sendo veiculadas e com os excessos cometidos pelo Gustavo Lima no caso dessa denúncia específica. A partir daí foi aberta uma investigação que com certeza vai se estender aos outros artistas que também possam ter cometido excessos. Só que não virou um processo. O fato de uma live ou outra sair do ar não se deve, a princípio, ao Conar, mas sim a um outro motivo que eu vou falar daqui a pouco. Uma outra empresa, órgão, sei lá, que está se preocupando nesse momento com a questão das lives é o próprio YouTube. Quando o YouTube veicula uma propaganda, o YouTube dá a opção de pular essa propaganda ou de simplesmente não ter propagandas. Quando a gente coloca uma propaganda no meio de uma live, na qual a pessoa que está assistindo simplesmente não tem como pular, isso viola as regras do YouTube. Houve uma reunião na última quarta-feira do YouTube com os principais empresários da música do Brasil justamente para definir essas regras. E ficou definido que os breaks comerciais durante as lives não são permitidos, justamente porque a pessoa que está assistindo ao YouTube não tem a opção de pular. E uma das grandes vantagens que o YouTube oferece é justamente o fato de pular propagandas. E quando o artista faz uma live e não tem como pular, o artista está infringindo as regras do YouTube. Isso aí pode derrubar a live. E esse é um dos principais, talvez o principal motivo pelos quais as lives estão sendo tiradas do ar. Justamente para evitar que o YouTube derrube o vídeo, sem mais nem menos. Porque a forma correta que ficou definida junto aos artistas é: o artista faz a live, depois ele retira o vídeo, corta os breaks comerciais e reposta a live. Essa é a única forma que o YouTube aceita. Só que, convenhamos, o YouTube também não está muito feliz de ver as propagandas sendo veiculadas dentro dos vídeos das lives. Por quê? O YouTube é um veículo que oferece anúncios, que oferece espaço para anúncios e repassa aqueles valores diretamente pros titulares dos canais de vídeos, para detentores de direito autoral e para diversas outras pessoas. Quando o artista vende um anúncio e coloca na própria live, ele está simplesmente cortando o intermediário, que é o YouTube. E o YouTube simplesmente não sabe o que fazer nesse momento. O YouTube está de pés e mãos atadas porque os artistas e empresários se aproveitaram dessa brecha para poder gerar receita. Só que eles estão eliminando o principal intermediário, que é o YouTube. E isso aí o YouTube ainda não falou como que vai resolver.
apenas conversou com os artistas empresários, no caso, para tirar essa coisa do break comercial. Só que as propagandas veiculadas pelos artistas durante as lives provavelmente ainda vão sofrer as consequências aí num futuro próximo. O YouTube com certeza vai se posicionar de forma contrária a isso ou vai impor algumas regras daqui a alguns dias. Só que não tem como saber quais ainda. Agora, um outro problema que já está gerando uma intensa movimentação de bastidores é a questão do direito autoral. Nisso aí a gente está vendo ECAD e o Ben trabalhando para resolver essa questão. Para quem não sabe como funciona, o YouTube tem um acordo com o ECAD e repassa um valor fixo para o ECAD mediante esse acordo. Esse acordo vai ser revisto. Eu não sei de quanto é a porcentagem, eu não sei como que funciona, só sei que o YouTube repassa um valor fixo. Quando a gente fala das lives, no entanto, as lives, teoricamente, teriam que ficar no ar durante apenas o período da live. Por exemplo, a live começou 8 horas da noite e terminou 2 horas da manhã. 2 horas da manhã ela tem que ser tirada do ar, justamente para configurar o que ela realmente é, uma live. A partir do momento em que a live acaba e continua no ar, ela deixa de ser uma live e se torna um fonograma. Afinal de contas, a gente está vendo músicas sendo executadas. E na medida em que ela se torna um fonograma, consequentemente, direitos autorais devem ser pagos. Acontece que ninguém está pedindo autorização para os compositores para executar as músicas durante as lives. As músicas são executadas como num show normal, faz parte. E no show normal, o que o ECAD faz? Ele pega a lista de músicas executadas, faz a cobrança das tarifas e repassa aos compositores conforme a lista repassada pelos artistas. E é assim que o YouTube vai fazer o pagamento ao ECAD conforme um acordo já feito. Só que isso é com base no valor de anúncios que o YouTube recebe. Os anúncios feitos durante as lives não são feitos através do YouTube, e sim diretamente aos artistas. As empresas pagam aos artistas para anunciarem, e não ao YouTube. Como eu disse antes, o intermediário, no caso, que é o YouTube, está sendo eliminado. E esse valor que as empresas estão repassando aos artistas para anunciar também precisa gerar direito autoral. Afinal, é assim que o YouTube paga pro ECAD. Todos os anúncios que são veiculados nos vídeos geram aí uma receita também de direito autoral que é paga pelo YouTube ao ECAD conforme o acordo que eles fizeram. Quando o YouTube é eliminado como intermediário, esse valor precisa ser pago de alguma forma. Só que não existe regulamentação. A UBEM, União Brasileira das Editoras Musicais, está se movimentando justamente para tentar resolver essa questão. Se o compositor recebe quando o YouTube vende um anúncio, por que o compositor não vai receber quando o próprio artista que está fazendo live vende um anúncio? É assim que o mundo funciona. Os compositores das músicas executadas nas lives estão sendo lesados nesse momento. Infelizmente, e isso aí já está gerando uma grande movimentação dos próprios compositores, do ECAD e da UBEM, em prol de resolver essa questão para que tudo seja resolvido. Provavelmente vai ser feito um acordo logo, de alguma forma aí, para que as lives possam continuar, pelo menos enquanto a pandemia perdurar, para que os artistas possam continuar gerando receita. Tem uma outra questão que eu nem mencionei. Você acha que as redes de TV, isso eu estou falando não só da Globo, estão felizes de ver os principais anunciantes delas saindo delas para anunciar em lives? Óbvio que elas não estão felizes. Então, quando eu falo disso, eu não tô falando só da Globo. É Globo, Record, SBT e vários outros veículos de comunicação através de televisão. Os canais de TV estão putos, sim. Assim como o YouTube tá puto, assim como o ECAD tá puto e assim como o Conar tá puto. Por quê? Os artistas viram nas lives uma alternativa de gerar receita, só que eliminou todos esses intermediários que, querendo ou não, por mais que você esperneie, você público, infelizmente, precisam ser pagos, porque eles representam diversas associações, entidades e pessoas que precisam ser pagas e estão sendo prejudicadas durante esse período de pandemia. Então você pode reclamar de Conar o quanto você quiser. A partir desse vídeo, se você estiver assistindo, você vai reclamar de YouTube, de Globo, de Record, de ECAD, de UBEM e de várias outras empresas, associações, órgãos que estão envolvidos nessa questão aí nos bastidores, que não vai adiantar. Tudo isso precisa ser regulamentado, sim. As lives vão ser retiradas do ar se elas estiverem infringindo as normas do YouTube, do Conar e de quem quer que seja. Isso não é a Globo mandando, não é o Bolsonaro indo contra a Globo e a Globo boicotando, nada disso. O fato de o sertanejo apoiar o Bolsonaro não tem nada a ver com o que está acontecendo com as lives nesse momento, entendeu? As lives estão apenas sem regulamentação. E isso está gerando uma intensa disputa nos bastidores pelos valores que não estão sendo devidamente pagos a quem é de direito. Quando você veicula um anúncio no YouTube e o YouTube cobra por aquele anúncio e ele não está recebendo pelos anúncios que estão sendo feitos pelos próprios artistas. As músicas que estão sendo executadas nas lives geram direitos autorais que são pagos pelo YouTube ao ECAD mediante um acordo, baseado nos valores que o YouTube recebe
por anúncios. Então, como que o YouTube vai pagar os direitos autorais ao ECAD se ele não tá recebendo os valores? Só que isso não é culpa do artista, isso é culpa do próprio YouTube. E se o compositor quiser cobrar, ele vai ter que cobrar do YouTube. Só que você acha que o artista vai peitar o YouTube e simplesmente deixar o vídeo no ar? É interesse do artista também que o YouTube resolva essa questão junto aos compositores. Então, não é perseguição em nenhum momento. É apenas uma falta de regulamentação. E os artistas agora estão se organizando para poderem fazer as lives da melhor forma possível e sem gerar nenhum problema posterior. As lives provavelmente vão ser realizadas, porque a reunião foi essa semana, e daqui a pouco a gente vai ter que ver as lives apenas durante o período em que elas são executadas ao vivo. Depois disso, é provável e muito provável que elas sejam retiradas do ar justamente para não infringirem as regras do YouTube e não gerarem fonogramas aí que, consequentemente, necessitarão de pagamentos de direitos autorais aos compositores. Uma outra questão que eu até esqueci de mencionar: para você fazer uma propaganda vinculada com uma música, você precisa pedir autorização para os compositores. É por isso que a Elben está atuando nos bastidores para ver a questão dos compositores com relação às lives. Por quê? As empresas que estão anunciando não estão pedindo autorização para os compositores em nenhum momento. E se você assiste uma live, convenhamos, você assiste por causa das músicas, não é isso? Então os anúncios que são veiculados durante essas lives precisam ser repassados aos compositores de acordo com a porcentagem a qual eles têm direito. Para de reclamar de perseguição, para de ver chifre em cabeça de cavalo, para de ver pelo em ovo. É tudo uma questão nova que ainda não foi regulamentada. Logo, logo vai ser, e a gente vai poder ver as nossas lives aí, que são maravilhosas, que ajudam muita gente da melhor forma possível, sem nenhum problema e sem nenhum debate nos bastidores. As lives precisam continuar acontecendo. Elas estão salvando o Brasil nesse momento. Enquanto muita gente não está fazendo nada, os artistas sertanejos estão trabalhando em prol dos necessitados através das doações e aproveitando as lives para fazer receita, o que é direito deles. Eles têm funcionários para pagar. A gente precisa das lives, mas para que elas aconteçam, os artistas precisam seguir as regras, ok? Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Se você não gostou, clique em dislike. Não tô nem aí. Dá sua opinião aqui embaixo, fala o que você achou. Vamos debater a respeito. Tô lá, ó, no Instagram, no YouTube, no Twitter, no Facebook, @marcosblognejo, é só seguir a gente lá, ó, pra quem não viu aí, ó, @marcosblognejo, é só seguir que eu tô lá debatendo todo dia, postando conteúdo todo dia também, nos stories, sempre informando a respeito das lives. Através do meu Instagram, tô trazendo a agenda atualizada de lives aí, todo dia atualizações novas, enquanto elas continuarem acontecendo, ok? E enquanto eu receber aí as informações sobre as novas lives também. Então é isso, gente, obrigado e até a próxima, valeu!